E aí galera, mais um vídeo, e agora nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês uma sequência de exercícios para ombro, tá ok? Eu montei aqui um circuitozinho para quem quer treinar ombro, executando elementos da capoeira, ou simplesmente você é um calistênico, não está afim de ir à academia, você também pode usar esse treino. É um ótimo treino para hipertrofia do ombro, lembrando que não é apenas esse treino que vai te fazer ficar... ganhar massa magra. Você também tem que combinar sua nutrição, sua alimentação com o treinamento e o descanso, ok? Mas isso é um assunto para outro vídeo. Nesse vídeo eu vou estar mostrando apenas o circuito. Então vamos lá. O que, que a gente vai precisar? Vamos precisar de um espaço que você possa levantar as pernas para cima sem ter culpa. E a gente vai precisar de uma parede ou de um amigo para estar segurando as pernas. Vamos estar precisando de uma cadeira e vamos estar precisando do seu corpo, e principalmente da gravidade, para exercer algum elemento aí que eu tenho esquecido o nome. E vamos precisar também da gravidade para exercer resistência, né, contra o seu peso, para que você tenha uma resistência na hora do exercício. Ok, então vamos lá. Você vai fazer, primeiro exercício, 10 flexões na bananeira. Segundo exercício, 10 flexões com as 10 flexões de bananeira com as pernas na cadeira. E terceiro exercício, 10 flexões falsa numa posição de bananeira falsa. Quer dizer, 10 flexões numa posição de bananeira falsa, tá ok? Vamos começar o treino? Vamos lá, 10 flexões, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê! Segundo exercício. Vamos lá, mais 10, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ótimo! E terceiro exercício. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ótimo! Feito a primeira sequência, a gente vai dar um tempo de descanso de 30 segundos a 1 minuto. E aí vamos começar de novo. Você vai tentar fazer em torno de 3 a 4 séries disso. Tá ok? Valeu, galera. Até o próximo vídeo.